A geração dos nossos tios e pais, que é a geração 8 de março, e a geração dos jovens, nós que estamos hoje engajados, estamos hoje proativos, estamos hoje a participar em vários fóruns, em fóruns políticos, em fóruns sociais, em fóruns econômicos, em várias entidades, instituições, organizações, até movimentos que não têm um registro formal, mas nós estamos lá e temos um papel como membros desta sociedade, como jovens. Jovens que em qualquer sociedade são o motor das transformações, são o motor do desenvolvimento. A intenção destas conversas é aprendermos uns dos outros, aprendermos dos próprios jovens sobre o seu pensamento, sobre a liderança democrática hoje, aprender dos mais velhos, os nossos avós, a geração 25 de setembro, sobre o que eles pensavam para a liderança de Moçambique durante aquele processo de libertação nacional, e aprender dos nossos tios, a geração 8 de março. Alguns deles dizem que interromperam os seus sonhos, o seu percurso de vida para participarem da construção do Estado moçambicano. Vamos ouvir, vamos conversar. Não é uma mesa redonda, não é uma palestra, é mesmo um espaço de conversa, onde todos os que estão presentes, virtualmente ou fisicamente, na escola do partido, em qualquer lugar onde estivermos, neste momento estamos todos juntos para este diálogo. Porque a escola central do partido tem dono, o dono da escola é a Frelimo. Nós não podemos arrancar sem pedir a bênção do dono da escola. Então, temos neste fórum de conversa o secretário da área de formação e quadros. Devo sublinhar que esta conversa não é fechada para os membros da Frelimo. Embora a escola da Frelimo seja a escola de formação dos dirigentes, das lideranças e dos membros da Frelimo, esta é uma conversa orientada para a nossa educação patriótica, para que nós próprios aprendamos até fora das linhas, das fronteiras do partido. Camarada secretário Mucanhei, tem a palavra. Boa tarde a todos. Espero que estejam a escutar. Conseguem me ouvir? Conseguimos ouvi-lo, sim. Obrigada. Obrigado. Então, começo por saudar a todos os presentes neste diálogo, a começar pela escola, a nossa escola central da Frelimo, a nossa instituição parceira, a Fundação Frederick Ebert, que é uma fundação que tem participado já historicamente há muito tempo no processo de construção da nação moçambicana, nas dimensões políticas, de governação, de cidadania, e é com muito orgulho que nós temos hoje, mais uma vez, esta parceria da Fundação Frederick Ebert com a nossa escola central do partido, que na verdade é uma escola de todos nós. A camarada Ana diz que o dono a Frelimo, é verdade, mas como a Frelimo somos todos nós, no fim do dia a escola é também a propriedade de todos nós. Queria efetivamente saudar pela escolha do tema deste primeiro diálogo, o papel de Eduardo Mondlane, o papel de Eduardo Mondlane no desenvolvimento político de Moçambique e que lições é que nós podemos tirar para a consolidação do nosso processo democrático, da paz, da reconciliação nacional.
Essa figura, Eduardo Mondlane, é uma figura incontornável na história do nosso país, na história da África, na história da libertação dos povos colonizados, pela visão que ele teve, o percurso que ele teve, um percurso pessoal, percurso acadêmico, diplomático e político, percurso que se resume num grande nacionalista. O Camar Presidente disse no dia 25 de junho, há poucos dias, aqui mesmo em Maputo, falando de Eduardo Mondlane, que se estivesse vivo teria completado 101 anos no dia 20 de junho, que de facto era um homem da cultura, um homem de altas convicções nacionalistas, e por isso ele teve esta visão de unir os moçambicanos pela experiência que ele teve. De unir os vários nacionalistas, vários movimentos nacionalistas, que todos queriam, no fundo, um único objetivo, que era a liberdade, libertarmos do colonialismo estrangeiro português, que durante muitos séculos esteve no nosso país a oprimir o nosso povo, a explorar as nossas riquezas. E, portanto, era um sonho de todos os moçambicanos, embora cada um pensasse numa perspectiva mais menos nacional, uma perspectiva mais regional, e ele teve essa visão. E penso que os painelistas têm muito a dizer sobre esta figura que idealizou Moçambique no formato em que temos hoje, um Moçambique unido, um Moçambique em que todos nos sentimos cidadãos, independentemente das nossas diferenças. Aliás, eu não havia de deixar de falar sem trazer aquilo que, para mim, penso que tem sido a grande contribuição, foi a grande contribuição de Eduardo Mondlane, que se resumiu numa afirmação no seu livro Lutar por Moçambique. Se folhearem, eu não tenho aqui comigo, mas sei na essência o que ele disse, e disse muito claramente nessa altura que o facto de nós, como uma nação, sermos compostos por vários povos que falam diferentes línguas, pertencem a várias etnias, professam várias religiões, constituídas por várias raças, essas diferenças todas não são antagônicas com o desejo coletivo de todos nós construirmos uma nação unida, livre e próspera. Penso que essa é a essência da contribuição de Eduardo Mondlane como líder, como nacionalista, como fundador da moçambicanidade. E, portanto, quero encorajar a todos os participantes, os jovens, os mais velhos. Vejo aí um painel muito rico, o camarada John Cachamila, o doutor Tembe, a doutora Edna e tantos outros que estão no painel e que vão participar. Como muito bem disse a doutora Ana, este é um diálogo aberto, que é um diálogo de cidadania, que não se limita apenas ao círculo da Frelimo, mas a todo o povo moçambicano, porque, na verdade, a figura de Eduardo Mondlane é uma figura emblemática da nossa existência como nação. Portanto, queria, mais uma vez, dar muitos parabéns e desejar que este ciclo de diálogos decorra muito bem. Eu estarei aqui a assistir, poderei não estar a tempo inteiro, mas considerem que também estou a fazer parte deste diálogo. E, portanto, muito obrigado e estamos juntos. Muitos parabéns e bom trabalho. Obrigado. Muito obrigada por estas notas de abertura e obrigada por mencionar por que escolhemos Eduardo Mondlane para este primeiro painel. Sem muitas delongas, permitam que eu apresente os painelistas do dia de hoje. Mas antes de apresentar os painelistas do dia de hoje, referir que havemos de partilhar com todos os participantes, aquilo que são os tópicos e o calendário dos próximos painéis ao longo da próxima semana. Porque nós teremos, ao longo deste ano,
quatro momentos, quatro painéis. Escolhemos como momento preferencial sexta-feira, neste horário, das 14 horas às 16 horas. Apresentando em linhas muito breves o nosso painel de hoje, ou seja, os moderadores da nossa conversa de hoje. Eles são mais moderadores do que propriamente oradores. Eles vão fazer apenas as notas introdutórias, vão provocar o início da conversa. Temos conosco, da geração 25 de setembro, o vovô Cachamela. Vovô Cachamela, pode acenar com a sua mão para as pessoas saberem quem é? Ali, levantou a mão. Muito obrigada, vovô. Vovô Cachamela é da geração 25 de setembro. É combatente da luta de libertação nacional. Entrou na Frelimo em 1963, em junho, e fez um percurso em várias unidades do funcionamento e do desenvolvimento da Frelimo e da luta de libertação nacional. Em julho, um mês depois de entrar para a Frelimo, ele foi transferido para Bagamoyo, para o campo da Frelimo em Bagamoyo, e voltou para Dar es Salaam para cumprir outras tarefas em outubro do mesmo ano. Em setembro de 1964, ele foi escolhido para frequentar um curso de gestão de organizações juvenis em Moscou. Então, ele é um jovem líder, de fato. Não é só por ele ser combatente. Ele é combatente e é um jovem líder. Um jovem líder que, além da experiência de participação, ainda muito jovem, na luta de libertação nacional, a própria Frelimo ofereceu-lhe oportunidade de participar em cursos de formação, como é este curso que foi fazer em Moscou, formação em gestão de organizações juvenis. Regressou para Dar es Salaam, fez treinos militares em Kobe e participou na criação da LIFEMO, a Liga Feminina da Frelimo, e também trabalhou no gabinete do vice-presidente da Frelimo, o Dr. Urias Simango. Participou na mobilização da juventude, foi coordenador dos assuntos da juventude na Frelimo durante a luta de libertação nacional. Depois do segundo congresso, recebeu uma bolsa de estudos, foi estudar na Jugoslávia. Depois da independência, era um jovem já preparado, ele desempenhou várias tarefas na governação. Foi ministro dos Recursos Minerais em 1986. Em 1990, nomeado ministro dos Recursos Minerais e Energia. Em 2000, nomeado ministro de Coordenação da Ação Ambiental. É esta longa experiência como jovem líder, como combatente, como dirigente, que ele vai partilhar conosco a sua experiência, mas, sobretudo, a sua experiência de vivência com Eduardo Mondlane. O nosso tio, que está neste painel, tio Joel Tembe, pode acenar para nós sabermos quem é? Ali o tio Joel Tembe. Tio Joel Tembe, ele é doutor em História, doutorou-se em 1998. O tio Joel Tembe é da geração 8 de março. Frequentou 8 de março e frequentou a faculdade preparatória da UEM em 1978. Ele é convidado porque é historiador, mas como historiador ele tem uma experiência muito relevante que lhe permite ter alguma autoridade acadêmica para falar de Eduardo Mondlane. Vamos ver então a experiência dele. Desde 2010 até 2020, ele foi diretor nacional de arquivos. Ele é investigador-chefe do Departamento de História da Universidade Eduardo Mondlane e no Arquivo Histórico de Moçambique. É professor de História na Universidade Eduardo Mondlane e em várias universidades de Moçambique, mas também é professor de História fora de Moçambique, em várias universidades, como professor, como convidado, como alguém que partilha
investigação e experiências de ensino ao nível internacional. Ele, como investigador, é co-editor de uma obra da história das lutas de libertação nacional ao nível da região. Esta obra foi editada em 2014 pela editora Nkuki Nyota Publishers de Dar es Salaam. Também é coordenador do livro de História da Luta de Libertação Nacional de Moçambique, cujo volume 1 está no mercado. Esta edição foi publicada pela imprensa nacional em 2014. Como se vê, ele tem uma longa, longa experiência de trabalho como historiador, como investigador da história de Moçambique e, em particular, da história da luta de libertação nacional. Não conviveu com Eduardo Mondlane, como é o caso do vovô Cachamila, mas tio Joel das Neves Tembe, ele conhece Eduardo Mondlane através dos estudos que realiza. A nossa jovem, Egna, pode se aproximar de mim? Ou é visível lá? Não. Aproxime-se aqui e faz um olá, porque vais usar este computador ao longo da conversa. Então, a Egna, a nossa jovem, a nossa amiga, a nossa irmã, podemos tratá-la pelo nome. Enquanto que os mais velhos, nós vamos tratar vovó John Cachamila e tio Joel das Neves Tembe. A Egna é a Egna, é da Malta. Ela é docente e é investigadora na Universidade Joaquim Chissano. Não é por ela ser minha colega que ela está aqui. Eu já vou apresentar as razões por que ela está aqui. Ela está aqui porque ela participa de grupos de estudos em matérias relacionadas com paz e segurança em Moçambique. Mas ela faz parte também da Rede Regional da África Austral de Segurança, que tem um grupo de investigadores ao nível da região austral que estudam questões de paz e segurança na região austral. Então, como nesta aprendizagem que nós queremos, queremos aprender também sobre liderança no âmbito da consolidação da democracia, mas também no âmbito da consolidação da paz e da reconciliação, é por isso que esta jovem está aqui conosco. Mas ela também é jovem líder. Ela é membro e é presidente do Conselho Fiscal da MULEIDE, Associação Moçambicana de Mulher, Lei e Desenvolvimento. Ela é conselheira técnica do Observatório da Juventude. Ela é alumna, ou seja, ela frequentou programas de formação organizados pela Fundação Frederick Ebert, parceira na organização destas conversas, um curso para jovens líderes, que ela tem participado, e este curso depois organiza plataformas de diálogos entre jovens líderes, plataformas de interação e troca de experiência. É nesta qualidade que a Egna está aqui hoje como jovem e vai participar como centro deste diálogo na conversa entre jovens, os nossos avós e os nossos tios. Eu vou pedir ao nosso avô para tomar a palavra e iniciar esta conversa. É uma conversa para a qual eu, na qualidade de mestre de cerimônias e diretora adjunta da Escola Central do Partido para a área acadêmica, vou estar a participar em igual circunstância que todos os outros participantes. Muito obrigada e que a nossa conversa seja produtiva. Vovó Cachamila. Vovó Cachamila, pedimos que ligue seu microfone, por favor. Vovó Cachamila está com o microfone desligado.
Tem que clicar no seu microfone. Vovó Cachamila, consegue ouvir-nos? Pedimos que ligue o seu microfone. É só clicar onde está o seu microfone. Vamos ver se ele já... Vovó Cachamila, continua com o seu microfone desligado. Pedimos que ligue o seu microfone antes de começar a falar. Muito obrigada e vamos pedir que comece a sua apresentação porque não tivemos a oportunidade de ouvi-lo. Estava a agradecer o convite que foi me enviado para participar nessa sessão. Acredito que tudo vai correr bem. Não sei se estão a ouvir. Agora sim, conseguimos ouvir. Alô? Penso que... Agora sim conseguimos ouvir, vovó. Muito bem. Muito obrigado. Penso que o tema é muito interessante, é muito importante. Não é só para nós que estamos envolvidos, mas também para pessoas lá fora, porque, de fato, o Mondlane é o símbolo da nossa existência como país, como Estado. Ele foi o nosso líder. Antes de Mondlane juntar-se outros combatentes nacionalistas, praticamente não havia caminho claro sobre como é que nós, como combatentes, vamos conseguir lutar para a independência. Mas, com a vinda do Mondlane em Dar es Salaam, em 1962, levantou o moral de todos moçambicanos, dentro e fora do país. Esperança começou a crescer e, de facto, foram tomadas medidas que fez nascer a nossa querida, o nosso querido partido, Frelimo. O Mondlane, de facto, é um homem muito inteligente. Eu tive sorte de conviver com ele, de conhecer. Eu, quando entrei na Frelimo, era muito jovem e sempre tinha a cara de um homem jovem, enquanto, de facto, às vezes, pessoas faziam um erro, diziam esse miúdo, mas não era miúdo sempre. Então, eu tive acesso ao presidente Mondlane e, de facto, uma pessoa muito humilde. Ela é um homem alto, às vezes metia medo de aproximar a ele, mas ele não foi muito... Foi muito um homem muito acolhedor. Ele, para mim, foi um líder visionário. Era muito diplomático. Falava com todos. Ele foi inspirador de todos nós, jovens e os mais crescidos, e outros colegas que se encontrava na Frelimo. Portanto, aprendemos muito com ele. Falando de mim, pessoalmente, apesar de ser miúdo de 17 anos, ele me encorajou para continuar militar na Frelimo e deu-me umas tarefas bem importantes. Eu sou recordar, em 1966, quando me chamou e disse: John, com teu amigo Francisco Cabo, vão para Cabo Delgado para ver
a situação de lá, a situação de guerra, e os pequenos conflitos estão aparecendo. Trata-se dos ditos chamans, que foram na altura criados, mas eles interpretaram mal a posição dele em relação aos milicianos, jovens que viviam no seu próprio campus e fazia reconhecimento e dava informação aos nossos militares. E nós fizemos uma viagem da fronteira de Tanzânia, andamos a visitar vários campos, falamos com vários comandantes da fronteira até o sul de Cabo Delgado. A viagem, para mim, foi uma viagem que me deu muita confiança que nós vamos ganhar a guerra, apesar das dificuldades que a nossa população estava a enfrentar. E eu, na altura, te perguntei por que Mondlane está a mandar jovens, pequeninos, para tratar um assunto que precisava de algum dirigente mais superior. A gente disse, vocês vão. Vocês, quando voltam, tragam o relatório e eu, se há problemas, nós vamos encontrar uma solução. E depois, eu, quando fui para Jugoslávia estudar, foi a decisão pessoal do Dr. Mondlane. Ele me chamou no escritório dele, fui para lá, e ele disse, John, foi tomada uma decisão de transferir a sede dos assuntos juventude para Mtwara, porque nós funcionamos em Dar es Salaam. Tínhamos um pequeno gabinete. Então, vocês vão para Mtwara e, a partir de lá, vão continuar a realizar vossas tarefas de mobilização. E eu não estava junto com meus colegas, estava sozinho, mas tive coragem de contrariar um bocadinho essa decisão. E penso que ele ficou um bocadinho... Não acreditava que eu podia responder assim, que eu disse, bom, camarada presidente, nós não temos problema de sair de Dar es Salaam para qualquer outro ponto. Mas para nós, Mtwara é um sítio que não estamos a sentir muito confortável, mas podemos migrar para outras cidades, por exemplo, Mbeya, Tunduru, etc. E penso que ele não gostou dessa minha abertura. Ele disse, ah, está bem, vocês não querem? Ele disse, não, nós estamos prontos, as ordens. Depois ele pensou, disse, está bem, você vai para Bagamoyo. Vai para Bagamoyo para ser professor. Porque ia se abrir escola de Bagamoyo. Eu disse que, antes de eu responder, ele disse, ah, mas também escolha. Pode ir para fora do país para estudar. Procura a bolsa. Eu disse, ok, eu vou escolher estudar, porque eu sei que os meus estudos também podem ser válidos para depois da independência ou até quando eu voltar, se encontrar o país ainda em guerra. E assim eu escolhi ir para Jugoslávia e fui para lá, onde eu fiquei 10 anos. Fiz todo o meu ensino técnico e voltei formado na área de geologia. Portanto, quando nós ouvimos a morte do presidente Mondlane, muitos de nós, e eu também,
pensava que a guerra está perdida. Não vamos conseguir ganhar a luta contra o exército português. O exército português, porque Mondlane era o pilar de tudo que a Frelimo fazia e na altura desse dia. Mas, de fato, ele deixou um semente muito, muito forte, que continuou a crescer até depois de ser assassinado. Samora Machel pegou na volante da nossa revolução e, com a colaboração de todos, conseguimos vencer os portugueses. Portanto, eu digo que, para mim, Mondlane é um líder fantástico, muito inteligente. Ele, podemos lhe equiparar com os outros líderes da sua época, os Nkrumahs, os Lumumbas e os outros, e, de fato, perdemos um líder fantástico, mas a semente cresceu, deu resultado e conseguimos alcançar a nossa independência. Obrigado. Muito obrigada, vovó. Muito obrigada, vovó Cachamila, por esta brilhante primeira explanação e primeira explicação da sua vivência como presidente Eduardo Mondlane. E antes mesmo de começarmos a nossa conversa, gostaria de convidar o tio Joel também para contar-nos a sua história, a sua experiência, não só política, mas sobre como é que viu e entende a experiência de Eduardo Mondlane para a construção da democracia e também da nossa nação. Tio Joel tem agora a palavra. Tio Joel tá com o microfone desligado. Ok, já está. Tô mais uma vez. Mais uma vez. Estou? Sim, tio, conseguimos ouvir. Já conseguem ouvir. Parece-me que tem dois dispositivos ligados. Se assim for, pedimos que desligue o outro, ou pelo menos afine, para que tenhamos acesso só a um som. Exato. É o problema da oscilação, eu tive que ligar o outro também. Obrigado. Nada. Bom, como dizia, começo por agradecer este convite e dizer que esta é uma experiência muito importante para a nossa sociedade, em particular este exercício do diálogo intergeracional. Como já nos referimos, eu pertenço à geração 8 de março, e por isso mesmo sinto-me orgulhoso por estar aqui a representar essa geração. É uma geração que recebeu a independência nacional e foi mobilizada para, junto com a geração 25 de setembro, avançar para os desafios da reconstrução nacional. Foi neste contexto que comecei a familiarizar-me com a figura de Eduardo Mondlane. Portanto, Eduardo Mondlane chega a nós. Nós que estávamos nas cidades, em particular eu aqui em Maputo, não é?
através dos combatentes da luta de libertação que iniciam o processo de mobilização nas nossas vilas e cidades. Muito cedo cantamos os hinos que lembram a memória de Eduardo Mondlane, celebramos o 3 de fevereiro e nas escolas começamos a ouvir falar de Eduardo Mondlane e do seu papel na luta de libertação nacional. Estou a falar, portanto, dos anos 74, 75. Isso galvanizou muitos de nós, porque, na verdade, o contexto colonial era um contexto marcado por muitas injustiças e muita segregação racial. E a chegada da independência abriu novos horizontes para toda a sociedade, mas muito em particular para a juventude que almejava continuar os seus programas de formação e também alcançar sucessos sociais. A independência proporcionou esse espaço. Bom, falar de Eduardo Mondlane hoje, estaríamos, como disse o Roca Tzimila, a falar de um líder de estatura mundial, cujo pensamento teve um alcance global e que hoje motiva e galvaniza estudos em várias áreas de produção de conhecimento, sobretudo as áreas das ciências sociais e políticas, em que a Universidade Eduardo Mondlane, que é o seu patrono, tem estado a desenvolver com muita acutilância. Eduardo Mondlane, faço a leitura dele a partir das narrativas, das memórias dos próprios conterrâneos combatentes, como o John Cashmere, por exemplo, e também através dos documentos que nos chegam a partir do próprio Movimento de Libertação de Moçambique, a Frelimo, dos arquivos internacionais por onde Eduardo Mondlane passou e conviveu e se relacionou, mas também através da família, com a grande generosidade da sua esposa, Janete Mondlane. Na qualidade hoje de historiador e professor universitário, acrescem-se responsabilidades para o aprofundamento do conhecimento, do pensamento de Eduardo Mondlane como um instrumento de mobilização, mas também como um método de diagnóstico da nossa sociedade e a própria reconfiguração que quisermos fazer face aos desafios atuais, que é o lema principal desta nossa conversa. Mondlane é referido no imaginário político nacional como o arquiteto da unidade nacional, portanto, o mentor da nossa identidade. É também recordado pelos seus contemporâneos como sendo o pai da nacionalidade moçambicana. Alguns até dizem que Mondlane saboreava a palavra Moçambique. Portanto, era uma figura comprometida e com convicções fortes sobre a necessidade de resgatar o humanismo moçambicano, resgatar a identidade nacional e que esse processo foi materializado através da luta de libertação que ele dirigiu. Mondlane é também visto como um líder carismático e pedagogo que ensinou a metodologia de trabalho aos combatentes. Portanto,
este seu perfil visto pelos seus contemporâneos também aguça a vontade dos acadêmicos de vasculhar a sua documentação para entender como é que este homem construiu esta personalidade. Sabemos que Mondlane foi uma figura que conviveu em várias latitudes com várias comunidades, começando pela sua família na aldeia de Mwadjahan, em Manjacaze, uma família rural, como todas as famílias, a maior parte das famílias moçambicanas, marcados pelas injustiças do sistema colonial, pela segregação racial e pela falta de condições que permitissem o desenvolvimento harmonioso das comunidades. Infelizmente, perde os pais muito cedo e não por isso ficou abalado. Portanto, Eduardo Mondlane constrói essa sua personalidade através da sua própria entrega, através da sua própria crença no futuro, através do seu próprio desenvolvimento. Ele, nos seus escritos, evoca a figura da mãe como tendo sido aquele que, de facto, o encorajou, o direcionou para o interesse nos estudos. Nós sabemos que as crianças no campo, elas crescem fazendo os trabalhos da agricultura e da pastorícia. E no sul de Moçambique, chegada a idade adolescente, muitos deles sonhavam com a África do Sul e começavam assim a vida adulta. A aldeia do Eduardo não escapou a isso, mas Eduardo escapou porque a mãe lhe aconselhou a estudar. E como ele diz, a mãe disse: meu filho, tens que ir à escola, porque a escola é o lugar onde vai te permitir conhecer o feitiço do branco, que no fundo que é conhecer, ter conhecimentos, né? Armar-se de conhecimentos para poder progredir na humanidade. Portanto, esse é o primeiro percurso. O percurso é esse que acaba sendo marcado pela passagem pelo ensino missionário. Portanto, a comunidade que era envolvente desta prática religiosa no contexto do protestantismo, liderado, neste caso, pela Igreja Presbiteriana, vai constituir um dos polos importantes da construção da sua personalidade, desenvolvimento de valores morais e humanistas que vão acompanhar a sua trajetória juvenil e também na vida adulta. É nesse contexto que consegue passar para a cidade de Maputo, na altura Lourenço Marques, e ficando aqui por volta de 5 anos, foi possível, através dos seus trabalhos, na Missão Suíça, no hospital e na Escola do Covo, ter uma convivência com os demais colegas, não é? Mas também conhecer a realidade de uma cidade capital que ela por si já era um conjunto de conflitos sociais, um conjunto de injustiças, um conjunto de fronteiras sociais, digamos assim. E ele, com o seu trabalho no hospital e o seu convívio na igreja e na escola, pode muito cedo beber dessa experiência e construir, de facto, uma personalidade forte. Esta personalidade também foi testada com o seu trabalho de ativista social e religioso,
tanto trabalhando em Ricardo como em Cambino e em outros quadrantes da sua terra, pôde estimular a mobilização de outros jovens e a transmissão de valores culturais, mas também a sua mobilização para estudar. Pois ele via a escola como princípio de libertação. Não é? É desta maneira que tem a oportunidade de estudar na África do Sul. Não é? Estudando na África do Sul, ganha novos empréstimos. Por um lado, está num contexto escolar, está num âmbito linguístico anglófono, mas está numa convivência que articula as ações no contexto social da Igreja, mas também no contexto social acadêmico. E como a África do Sul, desta época, era marcada por um movimento de luta também, face à segregação racial e ao advento do apartheid, Eduardo Mondlane encontra espaço para, com seu caráter de ativista social, se envolver também com a juventude do ANC e com essa forma construir outra perspectiva de olhar para a luta pela humanidade. De facto, esta sua experiência foi transmitida aos seus concidadãos, em Lourenço Marques, através de um exame que ajudou a criar e que deixou uma herança importante para o futuro dos jovens que vão integrar a luta de libertação nacional. Bom, ele parte depois para a Europa, onde cruza com outros jovens dos PALOP, ou chamamos PALOP, as ex-colónias portuguesas, não é? De Angola, Cabo Verde, Guiné-São Tomé, com quem tem a oportunidade de dialogar, de estudar, de conviver e de questionar o sistema colonial. E, nesta altura, recordamos que também, no contexto português, havia organizações que contestavam o sistema de injustiça social do fascismo português. A sua presença em Portugal foi efêmera e passou para os Estados Unidos. Portanto, nos Estados Unidos, encontra uma nova comunidade. Eu sei que falei de um homem que atravessa várias comunidades. E essas várias comunidades forjam a sua personalidade. É neste contexto que, nos Estados Unidos, vai ter a oportunidade de, através das líderes da Igreja, mais uma vez, que proporcionou-lhe a Bolsa, conviver com as comunidades, articular os desafios da comunidade negra e também sofrer com o sistema de segregação racial que acabou por lhe marcar, uma vez tendo conhecido a sua namorada americana, mais tarde sua esposa, Janete Mondlane, pôde, de forma direta, aprender e experimentar esse fator de racismo e de injustiça social, não obstante estarem todos numa igreja que comunga o humanismo, mas havia esta distância. Isso lhe permite construir certos valores e perspectivar uma convivência com base em princípios de humanismo. Como sabemos, Eduardo trabalha para, em parte, sustentar os seus estudos, mas também consegue
ser um bom estudante. Para além de ser bom estudante, era uma pessoa que, como disse, ativista social, gostava de ensinar outras crianças, sejam elas negras ou brancas, e por via disso transmitia, de fato, esses seus valores. Foi um bom estudante, como dizia, e foi alcançando os graus académicos disponíveis, desde o bacharelato, licenciatura, mestrado, até ao doutoramento. É neste contexto que ele vai também, mais uma vez, demonstrar quão não se sentia divorciado dos seus valores culturais. Antes, pelo contrário, usava exatamente os seus valores culturais africanos como uma premissa para o diálogo acadêmico e a construção do pensamento libertário. Libertário no contexto das ciências sociais, mas também libertário olhando para aquilo que, nesta altura, a humanidade enfrentava, né? As grandes desigualdades, o racismo, a segregação, que, nos casos específicos dos Estados Unidos, ele vivenciou de forma direta. Eduardo Mondlane tem um momento importantíssimo, que é conhecer as autoridades coloniais portuguesas através da sua diplomacia e também, por via disso, as próprias autoridades portuguesas sentirem-se preocupadas por este moçambicano negro que atingiu patamares tão elevados acima da média do que os próprios portugueses podiam conseguir naquela época. E, portanto, houveram aliciamentos para que ele compactuasse ou colaborasse com o governo colonial português através de missões diplomáticas ou até através de posições como investigador ou ainda como professor. Nenhuma nem outra ideia colocada pelos portugueses lhe convenceram. Antes, pelo contrário, mantinha inabalável a sua decisão de fortificar a sua personalidade através de conhecimentos que o armassem para voltar a Moçambique ajudar os seus irmãos. É notória, nesta altura, a troca de correspondência que Eduardo Mondlane... É uma correspondência, de fato, profusa, que Eduardo Mondlane faz com os conterrâneos, quer da missão em Recatra, distribuídos em vários quadrantes, na zona sul, centro-norte, quer com outras figuras singulares e outras entidades internacionais do ramo académico, político e político. E, portanto, essa correspondência foi registando fontes importantes que hoje nós usamos para entender a trajetória de Eduardo e a formação do seu pensamento político libertário. É nesse contexto que Eduardo chega às Nações Unidas como funcionário e trabalha diretamente com a África que está num processo de descolonização, sobretudo no contexto das colónias britânicas. Conhece figuras nacionalistas do Ghana, dos Camarões e da Tanzânia, que neste caso vertente, Julius Nyerere, viria a ser o seu grande aliado nesta luta libertadora. Mondlane, muito cedo, se convenceu que deveria ajudar a libertar o seu povo. Aliás, também estimulado por Julius Nyerere, fortificou esta sua convicção. Sabemos que por cá já começava a haver grupos nacionalistas, organizações políticas, associativas, e quando começaram a ter conhecimento da existência desta figura emblemática mundial, começaram, portanto, como dizia,
a endereçar convites ao Eduardo para lhes ajudar, quer na mobilização de bolsas de estudo, quer também na ideia de vir se juntar à luta de libertação para organizar os movimentos dispersos que aqui começavam a despontar. Um momento marcante será a visita dele com a sua esposa a Moçambique, não é? Em 1961, creio que é maio de 1961. E essa visita não só permitiu estar em Moçambique, como ainda passar pelo Zimbábue, na altura Rodésia do Sul, e teve, portanto, vários contactos. Os contactos com os moçambicanos aqui em Moçambique, nas várias comunidades, religiosa, estudantil e associativa, mas também na sua terra natal, com os mais velhos, as autoridades gentílicas naquela época, nós também chamamos autoridades tradicionais e os portugueses chamaram réguas. Esses tinham um conhecimento profundo das contradições do sistema e puderam dialogar com Eduardo e transmitir as falácias que o sistema colonial propalava pelo mundo sobre a igualdade em Moçambique, sobre a ausência, digamos, do colonialismo como tal, por uma vez que chamavam disto de províncias, e propalavam a integração cultural por aí fora. Portanto, Eduardo Mondlane, com estes contactos aqui e na diáspora, vai construir uma perspectiva de desmistificação desta falácia colonial. Uma das preocupações centrais de Eduardo foi de identificar a situação educacional. Na verdade, isto constituiu um grande choque, pois os índices de alfabetização eram muito, de analfabetismo, digo, eram muito altos, acima de 90%, não é? E a expansão da rede escolar era deficitária, sendo que, na sua maioria, estava nas mãos da Igreja, que pouco, do ponto de vista de progressão do ensino, oferecia aos africanos, aos negros, pois estava alinhado com o sistema, porque o sistema não estava interessado em formar gente que pudesse questionar o regime, mas antes, pelo contrário, em dar uma pequena qualificação para satisfazer os interesses de mercado laboral, ele em si barato e forçado. Eduardo vai denunciar a continuação da humilhação que o moçambicano sofria perante o regime, mas também perante a comunidade branca, que sempre olhava para o africano como inferior. Portanto, isto tudo veio motivar ainda mais o Eduardo para avançar para a luta de libertação. Portanto, é neste contexto que vamos ter o Eduardo em Dar es Salaam e pronto para unir os moçambicanos em torno da luta de libertação. Nós, como investigadores, também avançamos com outras possibilidades de descrever o Eduardo, não é? Pois, para além dos aspectos que eu mencionei com memórias dos seus conterrâneos, nós também podemos identificar no Eduardo como um homem promotor de valores culturais e humanista, como um homem humilde,
laborioso, ativista social e solidário. Eduardo Mondlane teve na educação a sua pedra angular, pois definia a educação como chave para a libertação do homem. Eduardo Mondlane é conhecido como um intelectual revolucionário e uma figura dialogante. São estas as características do perfil de Eduardo que tornaram possível a construção de uma Frelimo forte, sólida, unida e capaz de enfrentar o colonialismo português e mobilizar apoios e solidariedade internacional para aquilo que seriam as grandes tarefas da libertação. Portanto, Eduardo Mondlane deixa como ensinamentos a sua capacidade de conceber o projeto de libertação através da unidade nacional, através do combate ao racismo e, sobretudo, através da defesa de princípios do humanismo. A Frelimo só conseguiu vencer o colonialismo porque ele soube construir uma estrutura do partido sustentada por quadros formados em cada etapa do processo da luta de libertação. Eduardo Mondlane era um estudioso e um conhecedor profundo da história e da cultura política, e não só, de Moçambique e de África e do mundo. Ele fazia sempre um diagnóstico profundo da situação colonial e da situação internacional. Estamos a falar de um contexto da Guerra Fria, em que temos blocos, não é? Mas também estamos a falar de um contexto em que temos grupos dos não alinhados com esses blocos. E Eduardo foi capaz de usar essas plataformas para dialogar com os seus inimigos ou seus adversários políticos. Portanto, Eduardo Mondlane tomou decisões e estratégias de luta baseadas em conhecimento produzido com recurso à realidade nacional e internacional. Ele buscou diálogo e consensos com certo pragmatismo na esfera nacional e internacional. Portanto, foi um homem que soube buscar sempre a paz. Foi um homem que sempre soube ensinar como se deve reconciliar ideias e ideologias diferentes, de forma pragmática e com um objetivo único, que é libertar a humanidade. Portanto, há várias histórias, várias experiências, eu deixaria por aqui o meu resumo introdutório. Muito obrigado. Muito obrigada, tio Joel das Neves. Também gostaríamos de aproveitar a oportunidade para também agradecer ao vovô Cachamila, que trouxeram aqui a experiência da sua vivência. Primeiro, experiência física de quem viveu pessoalmente com Eduardo Mondlane e os seus feitos, os seus ideais, como são estudados, por exemplo, através de historiadores, como o tio Joel das Neves. Bom, para mim, gostaria muito de poder partilhar muito mais experiências do que aquelas que já ouvi aqui, mas infelizmente não as tenho. Mas como jovem e moçambicana, especialmente nascida em Gaza, em Majacaze, a história de vida de Eduardo Mondlane acompanhou toda a minha infância, como presbiteriana também. Ouvi o tio Joel a falar de Licata, que é um lugar também onde nós íamos uma vez por ano, nos concursos anuais do Xisontuana da Igreja Presbiteriana, e nunca nos faltou a história de Eduardo Mondlane, como Eduardo Mondlane foi importante, como a sua história. Então, como moçambicana presbiteriana, e em todas as fases da minha vida, a história de Eduardo Mondlane fez parte, é com ela que me inspiro a trabalhar, e principalmente nas características dos diplomatas, de pessoas que têm contato com
com várias pessoas. Quero muito agradecer ao vovô Cachamila e ao tio Joel, especialmente por esta aula, que nós vamos aqui aproveitar e até ser um espaço para fazer perguntas. Eu vou começar a fazer primeiro ao vovô Cachamila, que na sua apresentação falou que a morte do presidente Monlane foi recebida com muito medo. Se pudéssemos perder, por exemplo, a luta de independência, a pergunta que eu ia fazer ao vovô hoje, como é que vê este processo de desafiar o medo de ter conseguido chegar à independência em 1965? Como é que isto pode ser transmitido para os jovens que hoje também, muito provavelmente, em muito pouco tempo, terão que assumir os seus desafios e provavelmente serão assaltados por este medo de querer apenas um líder? Como é que o vovô viu esta transição do tio Eduardo, depois com o tio Samora, depois tivemos o tio Chissano, o tio Gebuzel, hoje temos o tio Nisso. Como é que viu este desenrolar todo, considerando que na morte de Eduardo Mangano foi caracterizada por medo? Como é que vamos continuar a viver? Como é que vamos continuar a nossa luta sem o nosso líder? Vovô Cachamila. Muito obrigado. O presidente Monlane foi assassinado 4 meses depois de ter deixado Dar es Salaam para a Jugoslávia. Portanto, foi chocante. Montar uma pessoa que praticamente convivíamos com ele facilmente, em qualquer hora. E eu, pessoalmente, éramos 2 estudantes moçambicanos e, de fato, tentamos, quase íamos chorar. Diz: vai ser possível para nós continuar com a luta, porque a figura mais conhecida na Frelimo naquela altura era Monlane. Era tudo, era Monlane. Nós contactamos com Dar es Salaam para saber da situação e eles disseram: continua com os estudos, não se preocupa, nós estamos aqui para resolver a situação e a guerra vai continuar. Portanto, a Frelimo estava muito unida, compartilhando, estava muito unida. Normalmente, depois desse acidente, chamado acidente, ou a morte do Monlane, há aqueles que tentaram destabilizar a Frelimo para aproveitar da situação triste e de medo que todos nós passávamos. Mas, como de fato o Frelimo não era só Monlane, o Monlane era líder, a Frelimo aguentou. E sei que os portugueses tentaram fazer várias ofensivas no interior do país para tentar derrotar as nossas forças, que não conseguiram. Isso deu muito moral a todos, que, afinal, a guerra continua. É por isso que estamos a dizer, a luta continua. E vai continuar, claro, não é armada, mas em termos de desenvolvimento do nosso país. Portanto, eu reconheço que foi um momento difícil. Parecia morrer o nosso pai. Nosso pai, não, apesar de não ser biológico, mas para nós o sentimento foi isso, como o nosso pai biológico morreu. Não. Alô? Tá aí? Vovô, pode continuar a falar, a menos que tenha terminado. Já terminei. Já terminei. Já. Muito obrigado. Muito obrigada. A segunda questão é sobre a história que o vovô Cachamila contou aqui. E em relação à pergunta relacionada com essa história, eu vou pedir e vou convidar o tio Joel também a comentar. O vovô Cachamila contou que o Eduardo Monlane tinha feito a proposta, por exemplo, de sair de Nduara, e o vovô informou a ele que se sentia mais seguro em Nduara, que tinha as condições mínimas para trabalhar em Nduara. Entretanto, respondeu ao Eduardo Monlane e achou que ele não gostou muito da abertura quando tomou a liberdade e demonstrou esse desconforto. E depois teve a oportunidade para escolher
para ser professor em Bagamoyo ou ir estudar na Jugoslávia. E a pergunta que eu ia fazer ao vovô é, hoje, atualmente, as gerações ou os jovens sentem-se muito mais livres, às vezes, para fazer frente ou para reclamar sobre os assuntos que não, com os quais não concordam. E a pergunta que eu ia fazer, como é que o vovô vê a forma como os jovens, quer seja dentro dos partidos, quer seja na sociedade no geral, olham para os mais velhos, como é que os mais velhos recebem a abertura e, às vezes, a capacidade que os jovens têm de fazer frente a decisões com as quais não concordam. Esta pergunta vai para o vovô Cachamila, mas também vai para o tio Joel das Neves, que, muito provavelmente, até tem muito mais experiência por força da sua profissão. Vovô Cachamila. Bom, nós somos africanos. Alguns de nós passamos os primeiros anos da nossa vida nas aldeias, onde há uma disciplina, uma forma de viver um pouco diferente da cidade. Nós sempre fomos ensinados para respeitar os mais velhos. Eu nunca chamava o meu pai, que tem o meu nome, John. Não podia lhe chamar John, devia ser sempre papá. E nós fomos ensinados para não discutir com teu pai. E pode falar com o pai, mas não é discutir com seu pai. Portanto, quando eu respondi a decisão do comitê executivo, através do presidente Mondlane, não foi um tentar desafiar a decisão, mas estava a dar sugestão que há uma outra solução. Porque, de fato, em Tuara, naquela altura, havia problemas. E nós achávamos que devemos nos meter nos problemas. A estabilização já estava a entrar e há muita gente que estava a aproveitar da situação do interior e guerra para desmoralizar os combatentes e a própria Frelimo. Por isso, nós achávamos que íamos ser mais produtivos se fosse numa outra cidade. Por exemplo, em Beira, que fica no sul, mas também tem fronteira com Malawi, fronteira com Zâmbia, mais próximo dessas fronteiras, onde a guerra estava a se movimentar para aquelas áreas, deixando um Tuara que fica mesmo longe de outras operações para além de Cabo Delgado. Então, não foi o desafio, foi pedir ao Mondlane se podia aceitar a questão de a sugerir e, eventualmente, dar-nos outras orientações. Tanto não foi desafio, e nós estamos a pedir os mais jovens ouvir os mais velhos, ter experiência, e os mais velhos, até muito, nós fomos ensinados que o velho nunca comete erros. Tanto como jovens, temos que respeitar e pedir opinião dos mais velhos para resolver os problemas. Não sei se respondi à pergunta. Respondeu sim, vovó Cachamila. Eu queria convidar também o tio Joel para fazer um comentário sobre como é que vê esta, talvez, o mais à vontade que os jovens têm de muitas vezes reclamar ou exigir os seus direitos ou não concordar com algumas decisões. Como é que o Joel vê esta frontalidade, como é que isto funciona no contexto em que o Joel trabalha? Tio Joel, vou pedir mais uma vez que ligue o seu microfone, por favor. Exato. Estamos, de fato, a trabalhar com dois contextos, mas independentemente dos contextos, que considerar a base moral que tem que ser construída a partir de casa, e a história de Eduardo Mondlane mostra claramente a forma como ele sabia ouvir.
a mãe, não é? E depois, como soube ouvir o seu mentor, Daniel Clark? Este saber ouvir é muito importante para podermos, porque crescer, não é? Crescer com os que já têm experiência da vida. Mas também, o próprio Eduardo Mondlane criticou aquilo que seriam as práticas que os mais velhos conservadores poderiam inibir o desenvolvimento dos jovens. Daí que o diálogo, a tolerância e a compreensão mútua no processo de comunicação, marcado por respeito, não é? É fundamental. Hoje estamos num contexto bastante avançado do ponto de vista de acesso à informação e à educação, e por vezes também acontece que nem sempre os pais estão no mesmo patamar dos seus filhos, colocando situações em que a ausência dessa formação moral que eventualmente os filhos possam revelar pode criar comportamentos nefastos do ponto de vista de respeitar os mais velhos, devido exatamente a este elitismo que foi combatido durante a luta. Eu acho que a experiência que o John Cachemira mostra, ela pode nos apresentar dois ângulos. Um, que é o fato de que havia um programa e havia um processo de contar com todos para tudo. E, eventualmente, naquele contexto, os que tinham sido enviados ou deviam ir para a mutuara estariam nessa perspectiva de responder a esse desiderato. No entanto, reconhecendo a abertura e o diálogo e a tolerância, Eduardo Mondlane pôde ouvir esses jovens e, eventualmente, considerar a posição que sugeriam. Nós, quando fomos mobilizados para o 8 de março, passamos por esse processo também. Por vezes, as nossas vocações, os nossos interesses, e vocações é um termo também bastante subjetivo, porque essas são construídas, são uma construção social, as nossas vocações, entre aspas, podiam ter sido contrariados pelo chamamento. Mas aqueles jovens que tinham na sua personalidade construído alguns valores morais e cívicos e que perceberam a importância e o objetivo que o momento priorizava, aceitaram. Não é? Aceitaram. E eu fui um deles, aceitei ir à formação de professores. Eu queria ser outra coisa, queria ser economista. É? E tinha sido, inclusive, selecionado na escola já, nessa perspectiva, pela idade também. Mas, contrariamente a isso, fui chamado para o Ministério da Educação e recebi uma guia de março para ir ao centro de março. E, chegado lá, eu fui integrado na formação de professores. Nem por isso, isso colocou uma barreira psicológica em mim, mas colocou em alguns de nós, não é? A maioria aderiu, naturalmente, talvez num princípio não propriamente de convicção, mas de respeito, porque depois o processo foi mostrando algumas descontinuidades, mas aqueles que, à partida, recusaram, não é? Considerando que aquilo era um desvio
em relação à sua vocação, e vocação social, sobretudo. Portanto, o que eu diria é que tem que haver um equilíbrio, hoje, no respeito, por um lado, daquilo que a juventude já atingiu, que a sociedade lhes permite o acesso à informação, o acesso à educação, o próprio crescimento cultural, a própria liberdade ação que libertou também a nossa sociedade. Portanto, temos os jovens engajados em organizações associativas, quer dos partidos, quer de índole não governamental, religioso, etc. Portanto, esta dinâmica, esta capacidade deve ser encorajada, mas, repito, deve haver respeito na família, na comunidade, pelos mais velhos, através de um diálogo construtivo e também através de tolerância mútua. Portanto, isso é o que me oferece dizer por enquanto. Obrigado. Muito obrigada, tio Joel, por esta quase aula sobre como é que a relação entre os jovens e até esta coisa da obediência, de entender as opções que os mais velhos tomam em relação aos destinos dos jovens. Eu gostaria de convidar os nossos participantes para fazerem perguntas querendo sobre a história de Eduardo Mondlane, sobre como é que esta história influenciou no percurso que Moçambique foi tomando em função da visão que este teve. Gostaria de convidá-los, quem quiser pode escrever no nosso chat, os outros também podem, querendo levantar a mão para que os possamos convidar a falar. E mesmo para começar, já tenho uma pergunta onde pedem que o tio Joel faça uma pequena elaboração, e vamos pedir que seja bem, muito breve, sobre os contactos entre Eduardo Mondlane e Adriano Moreira e como é que estes contactos influenciaram na consciência nacionalista que foi desenvolvida por Eduardo Mondlane. Enquanto esperamos por outras questões ou que os participantes levantem as mãos, gostaríamos de pedir que o tio Joel fizesse uma pequena elaboração, se possível breve, sobre esta questão que o nosso participante aqui deixou. Tio Joel, por favor. Muito obrigado. Bom, eu tenho duas referências para responder a esta questão. Tive um contato com um antigo diplomata português, que na altura em que Eduardo Mondlane articulava com Adriano Moreira, estava também a trabalhar em Nova Iorque, não é? A representação das autoridades portuguesas. Este José Eduardo Jesus, que acabou fazendo uma tese de doutoramento com o tema Eduardo Mondlane, um homem a bater. É nessa obra em que ele traz-nos um manancial de documentos em anexo, mas também uma narrativa que ele constrói na interpretação desse processo. Por outro lado, também temos cartas trocadas entre o Eduardo e o Adriano Moreira. E são essas cartas, fontes primárias, que nos permitem perceber melhor como é que o Eduardo se posicionou face ao interesse das autoridades portuguesas. E Adriano Moreira fazia parte de um conjunto de jovens que já começavam a democratizar-se do ponto de vista do seu pensamento em relação ao conservador do Salazar, mas nem por isso deixavam de representar os interesses do regime. E foi nesse âmbito que o Eduardo, aliás, o Adriano Moreira, foi usado para interpelar Eduardo, para o convidar, para se juntar às autoridades portuguesas, para reforçar a diplomacia portuguesa a partir dos Estados Unidos da América. Também foi através deste que Eduardo foi convidado para uma posição em Portugal, no Instituto de Investigação Científica Tropical, como investigador e também como professor. A resposta de Eduardo
foram de uma convicção interessante, porque se olharmos para o contexto da época, ter esse tipo de convites ao alto nível do governo, Eduardo as recusou de forma clara. Por um lado, não queria compactuar com a diplomacia portuguesa, que era uma diplomacia contrária aos interesses de libertação que ele já tinha construído na sua personalidade. Por outro, ele preferia construir uma escola ou uma universidade em Moçambique ao invés de trabalhar com as universidades portuguesas. Aliás, Janete Mundane partilha essa ideia de que o sonho de Eduardo era regressar a Moçambique e construir uma universidade ou formar os moçambicanos. Aliás, as cartas que são trocadas com os seus contemporâneos reclamam isso, reclamam a educação, Eduardo volta para nos ajudar, Eduardo arranja nos bolsas, etc, etc. Ele, de fato, criou um sistema de bolsas que permitiu financiar estudantes dos últimos anos do liceu, mas também estudantes que queriam seguir para ensino superior no estrangeiro. Em suma, Eduardo Mondlane tinha convicções próprias e as suas convicções foram construídas através do seu processo de trajetória de formação e de convívio acadêmico e profissional, e não propriamente por Adriano Moreira. Antes, pelo contrário, foi um crítico do regime colonial português, mas usou Eduardo Moreira como um jovem relativamente democrático, não é liberal, no sentido, para também dialogar com o regime. Porque havia uma ponte que se fazia, que era o presidente Kennedy dos Estados Unidos da América, e era a diplomacia portuguesa representada por esses jovens diplomatas, entre eles o Adriano Moreira. Muito obrigado. Muito obrigada, tio Joel. Já temos algumas mãos levantadas. E antes mesmo das mãos de convidar as pessoas que levantaram as mãos, que é a sede provincial de Cabo Delgado e também a sede provincial de Manica, eu tenho uma pergunta para o vovô Cachamila, que é geólogo, um dos primeiros geólogos que nós tivemos em Moçambique, e que mais do que ninguém conhece o mapa e o manancial de recursos que o nosso país tem. E a pergunta que eu ia perguntar ao vovô Cachamila, que estudou muito os recursos em Moçambique, que tem uma grande experiência nesta África, nesta área, quais são as qualidades que acredita que devem ser desenvolvidas nos nossos jovens para que possam explorar os recursos sem que estas sejam fonte de conflito, principalmente considerando o contexto em que nós estamos a viver agora, relativamente ao conflito em Cabo Delgado? Qual é a visão que o vovô Cachamila tem em relação a isso? E depois que o vovô Cachamila responder, vamos convidar a sede provincial de Cabo Delgado e posteriormente a sede de Manica para fazer as suas questões. Vovô Cachamila. Muito obrigado. De fato, Moçambique é um país que foi muito abençoado com as riquezas do subsolo. Nós fomos colonizados pelos portugueses, que não dava atenção à área de geologia e minas. Se vamos ver o sustento das economias da África do Sul, Botswana, Zimbábue e outros colonizados britânicos, sempre foi os recursos minerais, porque esses países não têm petróleo. Em Moçambique, quando nós conquistamos a nossa independência, praticamente não tínhamos pessoas moçambicanas com experiência ou formação na área de pesquisa dos recursos minerais, porque não havia uma atividade forte nesse contexto. Eu, pessoalmente, quando cheguei na direção, ou chamada geologia em Minas, na altura, não havia quase nada, poucas mapas existentes sobre pesquisas, alguns estudos feitos para empresas estrangeiras, mas sem controle dos portugueses,
Portanto, tivemos o banco de dados muito inferior. Foi necessário recomeçar e convidar empresas estrangeiras para investir e nos ajudar a criar a base técnica da nossa direção. Mas nos últimos 30, 40 anos, fizemos muito trabalho e houve descobertas de muitos recursos minerais, incluindo gás e, eventualmente, acreditamos, petróleo. Deixando gás e petróleo, pesquisas foram realizadas nos últimos 40 anos, descobriu muitos jazigos de ferro, pedras preciosas, não preciosas, carvão. Carvão é a única atividade que se realizava no tempo colonial. Portanto, praticamente Moçambique tem tudo o que os outros têm. Talvez parte dos problemas que nós temos é essa nossa riqueza, que é aquele que não acredita que Moçambique tem ou deve ter. Portanto, eu queria dizer à juventude, aos jovens, que vamos olhar para essa área como uma área importante que pode contribuir para o futuro de Moçambique. E Moçambique é um país grande, não é um país pequeno. Ainda há muito para descobrir. Até nos alguns estudos feitos em 1968, foi indicada uma zona potencial para diamantes na província de Nhasa. Mas aquilo que nós sabemos ainda é muito, talvez 20, 30% da realidade de Moçambique na área dos recursos minerais. Muito obrigada. Vovó já terminou, certo? Sim. Terminei, obrigado. Não estou a ouvir nada. Estamos a ouvir. Não estou a ouvir nada. Som. Som da moderação. Já temos o representante de Cabo Delgado. Se não está pronto, Cabo Delgado, podemos passar para a Manica. Não, estamos prontos, sim, senhor. Estamos prontos. Muito boa tarde. Meu nome é Albino Pariela. Não sei se conseguem me ouvir. Ouvimos perfeitamente. Sim, eu sou formador da Escola Provincial do Partido e, em primeiro lugar, queria agradecer pelo não para fazer questões, principalmente para dar algumas contribuições sobre a figura de quem está a se falar. O primeiro aspecto tem a ver com a firmeza do Dr. Eduardo Mondlane. Há um aspecto que marca, logo que nós vemos nas obras, e diz, ele dizia, eu posso morrer na luta, mas a luta em Moçambique continua até a libertação total de Moçambique. Este aspecto, e eu acho que é um dos legados que Eduardo Mondlane deixa. Mas outros dois aspectos que julgo ser marcantes como legado têm a ver com a própria figura de Eduardo Mondlane, que naturalmente
era uma pessoa, como líder, era uma pessoa humilde, era uma pessoa com capacidade para negociar e convencer. Eduardo Medrano foi capaz, naturalmente, de compreender que os portugueses eram um povo simpático, diferente daquilo que acontecia na colônia portuguesa. Eu acho que esse elemento é também é marcante. E, por último, a visão futura que Eduardo Mondlane tinha Eduardo Mondlane privilegiou a educação, a formação dos moçambicanos de Moçambique. O país precisaria de quadros. Muito obrigado. Muitíssimo. Professor Joel, vamos pedir que desligue o seu microfone para evitar que crie algum distúrbio aqui. Professor Joel, se puder, agradecemos que desligue o seu microfone. Queremos convidar a Manica. E se pudermos também ser céleres, Manica, depois segue Gaza, Zambésia e, por fim, a Lízia de Lourdes, para que possamos fazer as últimas considerações. Manica? Manica está presente? Manica, vamos pedir que comece Gaza. Pedimos desculpas porque Manica está com problemas de rede. Este é um problema novo. Gostaríamos de convidar Gaza porque Manica está com problemas. Gostaríamos de convidar Gaza. Boa tarde a todos, camaradas. Não sei se conseguem me ouvir. Sim, perfeitamente. Sim, sim. Eu sou Aldemir Chaouk, secretário provincial para a área de movimento estudantil e trabalho voluntário da OJTM na nossa província de Gaza. Não temos muitas palavras, apenas agradecer a oportunidade que nos foi dado aqui de ter essa grande aula de sapiência com as nossas grandes figuras. Um historiador chamado Joseph Kizerbo já dizia que é importante que nós materializemos as bibliotecas vivas que nós temos. Indo à questão aqui que nos foi colocada, sim, sim, gostaríamos mesmo de agradecer o historial e agradecer as nossas figuras a partir da geração de 25 de setembro e também a de 8 de março, pela força, pela energia, por tudo que eles fizeram para poder nos motivar a darmos sempre e cada vez mais o melhor de nós. Sobre a figura de Eduardo Mondlane, é uma figura incontestável. Temos aqui grandes exemplos. Há muita coisa que nos foi aqui apresentada sobre aquilo que é a sua liderança, aquilo que é a sua humildade, o seu espírito de trabalhar para poder alcançar aquilo que era os seus objetivos. Vimos que em algum momento o camarada presidente Mondlane, em algum momento teve que trabalhar em um hospital para poder custear aquilo que são as suas despesas e muitas outras ações que nos servem a nós como jovens, como desafios para podermos dar cada vez mais o melhor de nós. Se formos a ver, os nossos líderes como Mondlane, na altura estiveram a fazer algo muito melhor em situações mesmo de muita perseguição, e nós hoje temos a liberdade e podemos fazer muito mais e melhor para continuar com o processo de desenvolvimento do nosso país. E, a terminar, gostaria mesmo de agradecer mais uma vez as duas gerações por termos dado esta pátria como um troféu, ok? Para podermos aqui cuidar, nós temos mesmo o desafio de preservar também e dizer que os nossos líderes nos amaram muito e nós temos o dever
de lutar dia e noite para poder capitalizar aquilo que eram os seus sonhos. Em nome da província de Gaza, muito obrigado. Muito obrigada, Gaza. Gostaríamos de convidar a província da Zambésia e, por fim, a Lízia de Lourdes. Província da Zambésia, tem agora a palavra. Muito obrigado. Boa tarde, camaradas. E boa tarde, painel que está a mediar esse diálogo. E eu chamo Fernando Farnela Mutombo, veterano da luta de libertação nacional na clandestinidade. É verdade que tive a oportunidade de conhecer o Eduardo Mulhano em Cambino. E quando ele reuniu conosco, quando nós éramos estudantes, ele deu a entender a nós que era um grande líder. Eu me lembro de umas palavras que ele disse: estudem, estudem, vocês vão ser os governantes da manhã. Aquilo ficou nas nossas cabeças até que chegamos onde chegamos. Né? Mas eu, neste momento, o que me faz realmente interagir aqui, queria saber se realmente esta toda a história é possível ser transformada em brochura. Porque não é muita gente que está assistindo a este debate. São poucas pessoas. Nós tivemos a oportunidade, estamos aqui, estamos a ouvir, mas também nem tudo conseguimos colocar nas nossas agendas para amanhã seguirmos com este caminho do grande homem. Estamos a falar de Eduardo Mangano, um grande homem que neste momento ninguém pode esquecer dele, senão aquele que não conhece a história da família. Portanto, eu gostaria de fazer essa pergunta. Será que não é possível haver umas brochuras de acordo com aquilo que nós hoje estamos a ouvir, que realmente é uma história que um dia vai morrer sem brochuras? Quase que é tudo que eu tinha a dizer. Muito obrigado. Obrigado em nome dos combatentes da província de Zambésia. Obrigado. Muito obrigada, Zambésia. Gostaríamos de convidar a Lízia de Lourdes e continuar a insistir para ver se conseguimos ouvir a província de Manica. Lízia e depois a província de Manica. Boa tarde. Boa tarde. Não sei se estou sendo escutada. Lídia, ouvimos perfeitamente. Ah, ok. Quero saudar os camaradas que estão a acompanhar o debate, assim como o painel e a moderadora em especial, porque está a moderar devidamente para aquilo que é o crescimento e o desenvolvimento do país. Eu não quero apresentar nenhuma questão, mas eu quero compartilhar um pouco aquilo que é o sentimento que os nossos moderadores, nossos oradores estavam aí a trazer como essência. Como o Eduardo Mondlane, como histórico, como o arquiteto da Unidade Nacional, o que ele traz para nós os jovens como modelo naquilo que é a participação seletiva nossa, desenvolvimento econômico, político e social. Dizer que é um espelho, é um ensinamento, é através desse historial que estão a nos trazer hoje aqui e outros vários que já se fizeram passar por esse todo Moçambique como ensinamento, que nós, os jovens, hoje estamos a crescer naquilo que é a própria educação crítica, num sentido positivo, construtivo, onde todos olhamos pelo crescimento, pelo desenvolvimento do país. Falava-se aqui também da questão da gerência dos recursos naturais, falava-se da questão de Cabo Delgado. Nós, os jovens, hoje,
é que devemos olhar para a participação ativa deste crescimento. Como é que nós paramos para reclamar, para questionar sobre a gerência dos recursos minerais no nosso país, se nós mesmos jovens não nos fizemos presente para esta demanda de crescimento? Vamos colaborar, vamos participar, vamos buscar aquilo que são os ideais que os nossos mentores, os nossos arquitetos, os nossos pais, os nossos avós, estava aí o doutor Cachimbo Sabucado, a falar sobre esta questão mesmo do crescimento. Este crescimento deve ser feito dentro da gerência nacional de todos nós. Essa gerência que ele está a trazer agora, a questão da equidade, é uma equidade participativa e não uma equidade crítica negativa de quem quer reclamar. Mas uma equidade em que você, jovem, o que, é que você faz para o crescimento do seu país? O Eduardo Mondlane ontem riu o país, lutou pelo país, trouxe uma envergadura aberta para que este país hoje fosse reconhecido. E você, jovem moçambicano, o que é que você está a fazer neste momento? Participamos sim na liderança política, na liderança social, na liderança econômica, mas em que âmbito nós conseguimos participar? Para o crescimento, para o desenvolvimento? Eu acho que é o momento de todos nós, os jovens, tomamos a par a questão da participação ativa no crescimento e não na questão de o apar, o não querer ser cidadão. Vamos resgatar a cidadania, vamos resgatar as condições patrióticas do crescimento deste país, onde o outro sempre vai ser o outrem do meu irmão. Eu tenho que me preocupar pelo crescimento do país, mas também tenho que me preocupar por aquele que está do outro lado do mundo, deste país. Então, é mais ou menos por aqui. Eu queria contribuir e colaborar, dizer que é bem-vindo. Posso pedir também que olhe-se pela questão da literatura, da busca da literatura deste ensinamento que nós estamos a ter hoje. Ontem, nós saíamos pelas ruas, nos muros das escolas, encontrávamos lá as escritas, encontrávamos lá imagens, uma literatura bem envergada daquilo que é a aprendizagem do patriotismo e da cidadania em Moçambique. Eu acho que uma das coisas que tem que voltar-se a aprimorar é esta questão mesmo da literatura básica, que todos tenhamos a par para podermos desenvolver o nosso país. Muito obrigada, doutora. Muito obrigada, Lízia de Lourdes. Gostaríamos de, mais uma vez, e como última intervenção, convidar Manica para que volte a tentar falar alguma coisa aqui no nosso diálogo intergeracional. Manica? Manica, se não conseguirem falar, por favor, podem deixar uma mensagem ou a questão no nosso chat. Nós estamos quase a terminar o nosso evento. Temos ainda algumas questões e, na verdade, essas questões serão respondidas como últimas palavras dos nossos convidados neste nosso diálogo intergeracional, que hoje tem a conversa com os jovens, o vovô Cachamila e também o tio Joel das Neves. Temos uma questão que pergunta, e penso que essa questão há de ser mesmo para o tio Joel: qual é o papel, ou qual foi o papel do Instituto Moçambicano no sonho, ou pelo menos na concretização do sonho de Eduardo Mondlane? A segunda questão tem sobre qual é a missão que os jovens têm para vivificar. Eu vou pedir desculpas, eu vou voltar a tentar ler esta pergunta daqui a mais um pouco. Mas a pergunta vai para o tio Joel agora, sobre o papel do Instituto Moçambicano, e para o vovô Cachamila, como é que vê atualmente a relação intergeracional dentro do partido que o vovô está? Quais são as diferenças que tem estado a ver desde a geração 25 de março, 25 de setembro? Como é que viu estas mudanças da relação entre os jovens e os adultos com a geração 8 de março? E como é que vê esta relação hoje? E tio Joel e vovô Cachamila têm agora a palavra, e vamos começar com o vovô Cachamila. Obrigado. De facto, os jovens de 50 anos atrás não são os mesmos
jovens de hoje. Porque o país evoluiu, o mundo também está a evoluir e as necessidades são diferentes e nós não podemos reclamar que a juventude de hoje deve se comportar como a juventude de 50, 60 anos atrás, nesse caso, a nossa geração. Naquele tempo, nós sabíamos o que utilizar esses meios eletrônicos. A informação hoje tem acesso ao alcance de qualquer pessoa. As notícias que circulam nos nossos telefones. Portanto, isso também muda um bocadinho o comportamento da juventude. Mas uma coisa que nós não devemos esquecer é que todos nós, jovens e os mais velhos, estamos a viver num país, numa sociedade que é nossa. E temos obrigação de respeitar e de agradecer que tem sorte que eu nasci em Moçambique e sou moçambicano. Devemos fazer o esforço para ver evolução no nosso país. Devemos ser patriotas e prontos para servir às necessidades do nosso país. Educação é muito importante. Penso que ouvimos essa importância da educação. O próprio Mondlan estava muito interessado na área da educação. E nós temos que também encorajar os nossos filhos, as nossas crianças, que olham para a educação como um instrumento para levantar o nível da economia e o nível social do nosso país. Aqui pode dizer muita coisa que não é tempo para isso, mas eu penso que a nossa riqueza é a juventude. E a juventude precisa também apoio dos mais velhos. Nós sabemos o dilema de falta de emprego. Há jovens que acabam universidades e não conseguem arranjar emprego. E jovens que acabam cursos, práticas, que não conseguem arranjar emprego. Isso é demoraliza e desvaloriza a necessidade de ir para a escola. Mas é a situação nossa. O país tem os recursos necessários para desenvolver, mas a atual situação mundial não é muito favorável ao nosso país. Então, mas temos que ter coragem, como lá tinha dito, eu posso morrer, mas a guerra não acaba. O futuro está aí, o país oferece tudo, então a juventude não deve desmoralizar por o desemprego e outras dificuldades que atravessa. Eu olho com olhos muito positivos para o futuro das gerações que estão a seguir e que esse país tem tudo para que os nossos filhos cresçam melhor e tenham um país muito mais melhorado. Obrigado. Muito obrigada, vovó Caxamila. E o Joel das Neves também tem agora direito a palavras finais, mas também respondendo esta questão última. Temos muito pouco tempo, tio Joel, então gostaríamos, em poucas e breves palavras, dessas suas últimas notas e também a sua opinião relativamente a alguma questão. Tio Joel. Muito obrigado, mais uma vez. Eu reitero o comentário do vovó Catibila, para não ser repetitivo, em termos das conclusões. Nós hoje vivemos uma complexidade dos desafios de impactos globais e nacionais. Temos crises de violências sociais e de justiça e limitações no próprio processo de reconciliação nacional.
temos desafios que nos impelem para o resgate de princípios éticos, né? E respeito pela causa pública e defesa de princípios do humanismo e justiça social. Quando nós, jovens, assumimos cargos ou posições, temos de estar imbuídos desse espírito. Aliás, houve aqui uma intervenção que falava da necessidade de solidariedade, né? E a solidariedade manifesta-se de várias maneiras. Uma delas é respeitar o bem público, não roubar, não a corrupção, para que esses bens sirvam para uma distribuição social mais equitativa. Portanto, respondendo à questão sobre o Instituto Moçambicano, bom, o Instituto Moçambicano foi a coluna vertebral da mobilização de recursos para investimento em ações sociais, como a educação, a saúde, atendimento de crianças em orfanatos, mobilização de bolsas de estudo para envio para o exterior de estudantes para a continuação de estudos em ensino superior. E, portanto, Janete Mondani, Eduardo Mondani e outros quadros superiores da FELIMO, que foram colocados na gestão daquele instituto, fizeram tudo para, de forma harmónica, dar continuidade dos projetos, como referi, da educação nas zonas libertadas, também, criação da escola secundária de Bagamoio. Eu, quando fui ao 8 de março, tive essa oportunidade de conviver com estudantes que vinham das escolas da FELIMO, de Bagamoio em particular, de Marir, e portanto o 8 de março também acabou sendo um centro de convivência multiétnica e de experiências variadas, o que nos proporcionou a construção de uma cidadania com uma identidade comum. Portanto, é isso que eu poderia dizer neste momento. Obrigado. Muito obrigada, tio Joel, muito obrigada ao vovô Cachamila. Em meu nome pessoal, como jovem, gostaria de agradecer à Escola do Partido, que em parceria com a Fundação Frederic Herbert, convidaram-me para ter a oportunidade de aprender e conhecer a história de vida de Eduardo Munhana através das vozes dos vovós Cachamila e vovó tio Joel. Vovô Cachamila, em particular, é uma figura muito importante, cuja história e percurso tive a oportunidade de ler e estou muito honrada por poder conversar hoje pessoalmente. Ao tio Joel também, por esta aula sobre Eduardo Munhana, por esta forma prática que usou para ensinar-nos um pouco sobre como Eduardo Munhana viveu e viu a história de Moçambique. Em nome de todos os participantes, também gostaria de agradecer e aproveitar a oportunidade para ecoar a voz da Niassa, que não pôde entrar aqui para falar e que escreveram o nosso texto, e convidar a todos nós a vivificarmos as ideias de Eduardo Munhana no nosso dia a dia e na construção do nosso Estado, e principalmente na consolidação da independência, que é o bem mais precioso que nós temos. Mais uma vez, obrigada a todos, obrigada à Escola do Partido Frelimo, e devolvo a palavra à professora doutora Ana Nhampulo, que é a diretora adjunta da Escola do Partido. Professora Ana. Muito obrigada, Egna, porque através de si nós tivemos uma maior presença da juventude nesta conversa. Muito obrigada pela forma como Egna conseguiu interagir com o nosso avô, com o nosso tio, e também colocar-se como jovens e colocar aquilo que são as preocupações de aprendizagem dos jovens. Aos participantes que estiveram presentes online, pelas vossas contribuições, pela vossa atenção. Nós registramos as propostas que nos foram dadas. Uma das propostas que nos foi dada é: por que é que não se registra estas lições? É isso mesmo, é disso mesmo que estamos à procura através destes diálogos intergeracionais. Registrar lições do nosso percurso histórico de liderança, lições do nosso percurso histórico de fazer a história política do nosso país e transformar em lições que podem servir hoje
para a consolidação da democracia, para a consolidação da paz e para a reconciliação nacional, mas que também vão servir às lideranças do futuro para que, de fato, a liderança moçambicana tenha um estilo próprio, um estilo baseado naquilo que são os ideais nacionalistas dos moçambicanos. Este é o objetivo destes diálogos intergeracionais. O próximo evento já tem uma data marcada. A data marcada para o próximo evento é o dia 30 de julho. O próximo evento, para o próximo evento, vamos trazer mais uma figura emblemática nos desenvolvimentos políticos da história de Moçambique. É o papel de Samora Machel no desenvolvimento político de Moçambique. Lições para a liderança democrática, para a consolidação da paz e reconciliação nacional. As conversas continuam. Nós vamos continuar anunciando os novos temas. O nosso painel de hoje estará disponível no YouTube. O cartaz tem lá o link do YouTube. Podemos continuar a partilhar aquele link do YouTube, porque clicando no link do YouTube, qualquer pessoa poderá ter acesso. Mesmo nós que estivemos no painel, podemos ouvir de novo, podemos acompanhar de novo, podemos correr o vídeo para apanhar aquela passagem que não apanhamos muito bem. Este vídeo vai permanecer disponível no YouTube. Mas temos na nossa agenda a criação de outros espaços digitais para que esta conversa continue. Muito obrigada pela participação. Muito obrigada pela atenção. Um agradecimento especial à Fundação Frederick Ebert. A Tina, que não está aqui, não é mais a representante da Frederick Ebert em Moçambique, mas é com ela que nós começamos este projeto. A Manon está aqui, está online. Manon, pode ligar o seu vídeo e fazer um olá para os participantes, porque, de fato, é a cara que representa nas atividades e em todo o trabalho, no nosso trabalho, na nossa organização, na nossa idealização destes diálogos. Contamos convosco para os próximos diálogos. Muito obrigada. Se não se importa, vamos todos ligar os nossos vídeos para fazermos a foto de família. Todos os participantes, vamos ligar o nosso vídeo e aqui, da base central, vamos fazer a foto de família. Queiram, por favor, ligar os vossos vídeos, que é para o nosso painel visualizar e tirarmos a foto que vai ficar na nossa memória histórica. Os colegas, quando tiverem tirado a foto, podem dar um sinal, que é para podermos dar por terminado o nosso evento. Um sorriso para que a foto fique linda. A beleza moçambicana, os nossos jovens, a geração 8 de março, os nossos tios, os nossos amigos jovens, os nossos vovós, geração 25 de setembro, estivemos juntos e continuemos a promover esta interação para que, de fato, haja esta convivência entre os jovens, os tios, os mais velhos. E eles aprendem assim que, quando chegar a vez deles ser mais velhos, vão ensinar os mais jovens. Muito obrigada pela vossa participação e até a próxima. Adeus. Adeus. Adeus.